É, rapaziada, todo mundo no clima hoje pra gente chegar e fazer aquele vídeo legal no campo, né? Uhum. Mas tem um porém. Tem alguma coisa estranha lá em cima que até agora eu não descobri o que, que é que tá acontecendo. A gente precisa saber o que, que é esse mistério. Vamos! Vai ser semana de UEFA, olha. Tá vendo lá, ó? Que legal, os meninos já estão no aquecimento. Mas eu até agora não sei o que, que aquele jogador tá fazendo ali. Tem noção de quem que pode ser? Tem noção? Ah, ele tá fazendo alguns dribles, parece. Tá controlando a bola. Está não, ele tá batendo chutinho por enquanto. Ele tá no aquecimento, ele também tá no aquecimento, igual a galera lá do outro lado. É, rapaziada, vocês têm noção de onde é que ele veio? Não. Será que ele veio de outro país? Pode ser, né? Pode ser? Bom, não sei não. A gente vai ter que descobrir. Vou chamar os outros meninos pra vir cá também ver sobre esse mistério. Ei, galera! Vocês que estão jogando aí! Ó, fiquem desse lado, não vão pro outro lado do campo, tá? Tá muito perigoso esse outro lado do campo. Vamos descobrir quem que é esse cara. Ei! Ei, parou! O que tá fazendo no nosso campo? Eu deixei! Ei, é aqui mesmo, olha pra cá. Essa bola aí é pra gente gravar os vídeos. Manda aí. Ei, só vocês. A gente vem todo final de semana gravar os vídeos aqui nesse campo. Desafio, tem semana de Champions League, pode mandar a bola. A partir de hoje esse campo é todo meu, vocês podem dar licença e sumir daqui, anda rápido. Não, o campo é nosso, a gente sempre grava aqui. Eu até pedi pro menino colocar a lona debaixo de gol. Vocês gravavam aqui, hoje vocês não gravam mais, esse campo é meu. Meia volta e todo mundo sai daqui, anda. Não, a gente não vai embora, a gente começou gravando aqui. Gravando nesse campo. Esse campo é meu, essa bola é minha. Me devolve essa bola, rapaz. Eu não quero fazer. Se você quiser disputar com a gente, você vai ter que ganhar nos desafios. Vocês querem o campo de volta? Sim. Aí, galera, a gente precisa do campo. Ó, campo é nosso. Tá achando que é fácil? Campo é nosso já. O campo é nosso. A gente chegou primeiro aqui que a gente manda nesse campo aqui, pô. É? Ninguém sabe onde é que você veio, ó. Para vocês terem o campo de volta, terão que me enfrentar em uma série de desafios. Qual tipo de desafio você está querendo fazer? Cada um de vocês terá que me vencer nos desafios propostos. Só assim que vocês terão direito a voltar a jogar nesse campo. Se vocês me vencerem, eu permito vocês retornarem ao campo. Que tal? Podemos fazer um acordo? Então o recado está dado. Vou precisar que vocês me desafiem e o campo só será devolvido se vocês me vencerem nos desafios. Ah, você tá de brincadeira. Vem pra cá, galera. Vem pra cá. Bom, o negócio é o seguinte. Ele tá querendo desafiar a gente, tá? Cada um aqui representa um time da Champions. Não é possível que a gente não ganhe desse cara. Lógico que a gente tem que ganhar o campo. A gente tem que ganhar, beleza? O campo é nosso. A gente tem que recuperar o campo pra começar a gravar de novo. É, porque essa semana é semana de Champions League. A gente precisa fazer o conteúdo do PSG, do Liverpool, do Borussia e da Juventus. Então, estão prontos? Pronto. Travessão, finalização, 1x1, qualquer desafio a gente tem que ganhar, beleza? Vamos lá, 1, 2, 3, Champions! 1, 2, 3, Champions! Aí, ô, seu estranho, eu já conversei com o meu time, nós estamos prontos para começar o desafio. O que, que você propõe? Pode falar, nós vamos escutar. Vocês pensaram direitinho sobre o meu desafio? Ah, com certeza, né? Vamos ver o que, que você vai... Vocês estão prontos para desafiar um jogador misterioso? Claro, o campo é nosso. A gente já é acostumado a acertar a travessão, a fazer gol de pênalti. Eu quero ver se você vai ser melhor que nós. O primeiro desafio vai ser uma disputa de pênaltis. Vocês vão ter que escolher um goleiro e outro desafiante para vocês jogarem contra o misterioso. Quem vai ser o goleiro, então? Igor, você pode ir no gol. O Igor. Vai no gol para nós. Passa a bola para cá. Vai lá no gol. Defende, defende. Fica tu. Os jogadores estão querendo o campo de volta, eles não sabem com quem está mexendo. Lá vou eu. Preparado, goleiro? Vamos, Igor, defende. Defende, goleiro. Primeiro pênalti. Vai, goleiro. Vai. Eu não estou para brincadeira, eu cheguei para dominar esse campo. Vamos, Igor! Bora, Igor! Bate forte, bora, vai! Igor. Faz o gol! Bora, não! Não é possível!
Não, eu tentei, mas não deu. Ah, Germano, de qualquer forma, você bateu bem, foi na trave e quase que você pegou o pênalti dele. Olha, o próximo desafio, eu vou enfrentar esse misterioso. E eu preciso de contar com a sorte de vocês, com a nossa sorte e com o like de todo mundo que está assistindo. Vamos pro travessão. Esse jogador aqui quer enfrentar minhas habilidades no travessão, então pode começar. A distância vai ser essa daqui, olha. Mas normalmente a gente chuta dali o travessão. Eu quero ver você acertar o travessão daqui. Caso contrário, eu vou te vencer nesse desafio. Você some desse corpo. Então agora você vai ver. Bora, é! Ah, de primeira! Vamos, tropa! É pelo campo! Nós vamos ganhar! Nós vamos ganhar desse misterioso e recuperar esse campo pra gravar a Champions League, beleza? Campo é nosso! Foi um chute de sorte daquele jogador, mas agora é minha vez de mostrar pra ele que eu sou o melhor! Vai errar! Posso estar errado, mas na minha cabeça eu sou melhor. E agora é o momento do desempate aqui no travessão. Vamos ver quem vai ganhar essa disputa. Boa sorte! Vamos, Harrison! Bora, Harrison! Ah, isso foi pra fora! Ridículo! Agora ele será eliminado. Você também vai errar! Vai errar também! Esse campo vai ser apenas meu. Vamos para a etapa final. Vamos fazer uma etapa de finalização com bola rolando. E se eu perder nessa etapa, vocês vão poder tirar a minha máscara. Quem que vai me desafiar? Eu vou agora. Você, jogador? E quem vai ser o goleiro? Você, então pode ir pro gol que eu vou te mostrar você que é ruim. Você vai rolar as bolas, tá? E você joga essa bola direito, viu? Eu começo a chutar. Jogador, olha essa bola certa, hein? Isso aí, bem mandado. Eu errei o primeiro, mas agora o segundo. Vai lá. Passa a bola direito, jogador. Bem mandado. Porra. É isso. Vou defender esse campo com todas as minhas forças. Mas, jogador, isso aí, bem mandado. É isso! Três chutes e dois gols! Agora eu vou defender o nosso campo, que esse campo aqui é do canal Riquinho, é desse mascarado que não. Pode mandar! Nossa! É isso! Torce pra mim que eu vou recuperar esse campo aqui pra gente! Gol! Fiz os três, agora é só a gente defender o nosso campo. Esse mascarado vai ter que ir embora daqui. Vocês conseguiram me capturar. Agora o campo é nosso. Claro, eu dou campo pra vocês, mas me deixem em paz, então. Não, mas você tem que comprar nosso trato. Não, ele pode... vai ter que tirar sua máscara. Podem ficar com o campo e eu vou embora, que tal? Não, não vai tirar sua máscara. Por que vocês querem saber quem eu sou? Não façam isso. Vocês têm certeza que querem saber quem que eu sou? Sim, tem certeza? Nós queremos saber, a gente tem certeza. Mas eu já dei o campo pra vocês, vocês podem ficar aí. Não, a gente tem que saber quem que tá aí atrás dessa massa. Tentou desafiar os melhores do futebol. Vocês não vão querer saber quem está aqui. É uma pessoa muito, muito diferente. Ah, então vamos ver quem é essa pessoa diferente. Tem certeza? A gente tem certeza. Absoluta.